SAP Innovation 2013. Direto aqui do evento, vamos conversar com o senhor Ismar Viana, da MJV. Oi, senhor Ismar, o que o senhor está achando do evento hoje? O evento é muito interessante, né? As novidades que estão sendo trazidas aqui são valiosas para o público também, que é um público bastante selecionado de profissionais de TI, né? E como que as sessões de Design Thinking que estão acontecendo aqui hoje durante o evento, as que vocês têm levado para os clientes, para as empresas que estão adotando a inovação, estão buscando inovar nos seus produtos, nos seus serviços, no seu portfólio, como que essas sessões apoiam todo esse objetivo de inovação das corporações? O trabalho de inovação, ele é uma mudança na maneira como as empresas normalmente vêm trabalhando. As empresas até hoje usam TI como um instrumento de eficiência. Quando TI tem que passar a ser usado como um instrumento de transformação das empresas. E essa transformação é a inovação que TI tem que trazer. O design thinking é o uso das técnicas de design, das técnicas de criatividade, para buscar soluções inovadoras. E TI está descobrindo, na verdade, graças ao esforço que a SAP está fazendo de introduzir o Design Thinking, primeiro no processo de desenvolvimento, depois no processo de adoção pelos clientes dos produtos, toda a área de TI está começando a ficar consciente de que inovação é necessário, porque TI não vai poder continuar existindo se não for um instrumento de modificação, transformação e inovação das empresas. E o Design Thinking é claramente a única metodologia, o único processo completamente validado que permite você fazer um trabalho de inovação do início ao fim. A MJV, que é a minha empresa, ela é pioneira e líder no mercado brasileiro de trabalho com Design Thinking e tecnologia. Nós trabalhamos com BI, com mobilidade e com Design Thinking. Especificamente com a SAP, nós viramos parceiros da SAP para trabalhar com HANA. E HANA é provavelmente a grande inovação de TI dos últimos anos. E HANA serve tanto para a inovação em geral, quanto a inovação serve para a utilização de HANA. Eu acho que isso é a mensagem que está sendo passada repetidamente e que vai ser certamente uma opção vencedora nos próximos anos para a área de TI.